Excusez-moi, juste qu'on me sort, je vais échanger sur ce qu'il y a dans le canal, et on se défend pas là, sans juger la fin du tournée, et também deixa o seu comentário, beleza? Agora, bora jogar, tamo junto, valeu! Rapaziada, começando mais um vídeo, bora pra cima, rapaziada, bora! Bora que eu tô querendo pegar o mestre, mano, quero saber que eu tô pegando o mestre. Eu vou vir por trás aqui. Eu vou vir por trás aqui, rapaziada. Tá beleza? Eu vou entrar aqui no trás, tá pertinho, né, meu? Deixa eu ver aqui na cima. Primeiro abate! Abate duplo! Só sei eu aqui, pai. Rapaziada, vai ser difícil, hein? Nossa, velho. Não vou te dar, rapaziada. Só tinha eu. Olha, dois contra um, três contra um. Caramba, o meu time tá fraco, velho. Já sou filho, o meu time tá fraco, velho. Eu devia ter ficado esperando aí. Morreu. Abate triplo! Vamos perder essa de lavar, né? Não é possível. Meu time tá muito fraco, mano. Meu time tá muito fraco, rapaziada.
perdendo mais uma. Foi muito fácil esse jogo, rapaziada. Foi muito fácil, mano. Né? Esse jogo eu fui mal, hein? Só lembro demais. Demais. Só foi ruim. Mas deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal, rapaziada. Vamos continuar jogando por cima, mano. Perdendo aí, mas tá tudo bem, mano. Eu matei um. Pelo menos um eu matei. É, mano. Deixa o like, tamo junto, galera. É nóis.